Fala galera, Testorando Robson na área para mais um vídeo top das galáxias para vocês. No vídeo de hoje vou trazer aqui, né, mais um modelo, mais um efeito pedra para vocês aí. E olha só que top das galáxias que ficou. Foi feito aqui, né, com argamassa C2 e pintura decorativa. Aqui também foi usado que resina acrílica à base d'água. Então, se você já gostou do painel, deixa o seu like, se inscreva no canal que você esteja chegando agora, né, e compartilhe o vídeo. Para esse vídeo aí chegar, né, no maior número de pessoas aí possíveis. Então, né, bora lá pro passo a passo. Então, né, pessoal, vamos lá pro primeiro passo, né? Já estou aqui com minha desempenadeira, meu espátula e também minha argamassa que já está no jeito, já está preparada aqui. Essa aqui é o ponto que eu vou trabalhar com ela aí, não muito mole, mas também não muito viscosa. Então, aqui, ó, eu estou com o meu painel. Aqui eu vou estar até simulando aqui, né, uma parede aí que esteja até no tijolo. Você também pode estar fazendo em direto no tijolo. Vou fazer esse painel aqui para mostrar para vocês aí que trabalho lindo que vai ficar aí. E mostrar, né, também o passo a passo de como eu fiz. Então, bora lá. Primeiro passo aqui, a gente vai passar argamassa em tudo, né? Se fosse uma parede de tijolo ou reboco novo, era bom umedecer primeiro, né? A gente umedece aí com água. A gente dá só uma leve umedecida aí para argamassa aí ficar uma adesão melhor à parede. Mas aqui não precisa, porque eu vou passar direto no painel aqui. Então, bora lá. Primeiro passo aqui, a gente vai pegar a argamassa, colocar na nossa desempenadeira. E não tem segredo nenhum, né? Acompanha no vídeo aí. Vou puxar aqui de baixo para cima. Ó. Vou puxar aqui numa espessura de mais ou menos entre uns 2 milímetros. Ó. Então é isso, né? Já passei a argamassa aqui, em torno dos 2 milímetros de espessura, né? Uma espessura bem mais fina, né? Agora que vai esperar aqui só um pouquinho, dar uma puxada aqui na argamassa, né? Puxar um pouquinho, ela secar um pouquinhozinho aqui, em torno dos 10 minutinhos aqui, a gente volta. Então, né? Passado aí em torno de 10 minutos, né? 10 a 15 minutinhos, nossa argamassa já está mais sequinha, já puxou bastante. E o que a gente vai fazer aqui agora? Com a minha espátula e uma desempenadeira com um pouquinho de argamassa, vou fazer assim, ó. Vou pegar ela um pouco aqui na minha espátula. Ó, vou pegar ela assim e vou fazer assim. Vou fazer assim, vou vir grudando ela em cima da outra argamassa que a gente passou. É por isso que eu vou precisar de passar uma camada aí por baixo, né? Para a argamassa e grudar na outra. Ó, bem fácil. Então já vai criando aí, né, uma textura aí por cima aí. Ó. É bem rápido. Só a gente vir passando por cima que ela vai vir grudando. Ó. Fazendo devagar, pra vocês verem. Ó. Bom, galera, passado um tempo de secagem da nossa argamassa, né? Já se passou aqui em torno de 4 horas. A nossa argamassa aqui já tá com pontos brancos, quer dizer que isso aqui já está secando, né? Já está no ponto de secagem aí. E antes dela secar de tudo, a gente vai vir aqui fazendo os cortes. Vou fazer o seguinte: na parte superior, né, eu vou, com o auxílio de uma trena aqui, eu vou vir marcando aqui, ó, de 20 em 20 centímetros na parte superior do meu painel. E nas laterais aqui, também de 20 em 20 centímetros. E não esquecendo, vou estar utilizando aqui, né, uma chavinha de fenda para a gente estar fazendo os cortes. Os cortes e a marcação. Então, bora lá. Então, vamos lá. Como eu vou marcar de 20 em 20, só faço uma marcação aqui. 20. Outra aqui, 40. E assim por diante.
Então, aqui com o auxílio da minha régua niveladora, eu vou vir aqui fazendo os cortes. Inicialmente, vou fazer os cortes primeiro na horizontal, depois eu vou vir fazendo na vertical. Caso não tenha uma régua niveladora, vocês podem marcar dos dois lados do painel ou das duas paredes, né? Talvez fica mais fácil. Caso também, uma outra ideia para vocês é vocês estar usando uma fita crepe, né? Coloque-se a fita crepe antes para depois vocês passar a argamassa. Também dá o mesmo resultado. Chegando nessa fase aqui da massa já quase secando, é só vir tirando aí as fitas, que fica mais fácil de fazer em paredes maiores. Então, bora lá. O que que eu vou fazer? Eu pego minha régua niveladora, posiciono ela onde que eu marquei, nivelo e venho cortando. Eu pego aqui, né, uma trincha velha e venho fazendo isso aqui, ó, venho isso aqui dando acabamento, limpando e dando acabamento aí nos frisos. Como é já nivelador, então é só acertar o nível dele aqui. Então acertei o nível dele aqui e agora é só cortar. Onde que a gente corta primeiro e salta a segunda. Então a gente cortou primeiro, vou saltar a segunda e vou cortar a terceira. Então, como eu cortei a primeira, vou cortar agora a segunda. Vou saltar a primeira e cortar a segunda. Muito fácil, não tem segredo nenhum, né? Então, né, feito todos os cortes, vou entrar aqui com a trincha novamente, a gente ir dando acabamento e limpando aqui os nossos frisos. A gente vai esperar agora a argamassa secar por total e depois a gente vem com a pintura, galera. Então, até daqui a pouquinho. Agora a gente vai entrar aqui na pintura, né? Inicialmente aqui eu vou fazer o seguinte, eu vou selar aqui essa textura primeiro, né? Eu tô com um restante de tinta aqui que sobra de outros trabalhos nossos e vou dar uma demão aqui de tinta aqui para selar a nossa textura e também, né, para evitar o gasto da outra tinta que a gente vai vir por cima. Então, bora lá. Então, pessoal, voltando aí, né? Nosso selador já está seco e já está pronto aí para pintura. Porém, eu mudei os planos, não vou fazer outra tinta e sim reaproveitar essa. Como eu disse, né? São restos aí de sobra de tinta que vai sobrando de outros trabalhos nossos, a gente vai juntando tudo num pote só. E chegou nesse tom, né? Ficou um tom aí muito bonito, muito bacana. Gostei bastante. É uma cor puxada com azul petróleo. Então vou resolver aqui reaproveitar esse tom mesmo aí, essa tinta mesmo aí. Então, partindo aqui para frente, né? Fiz aqui já o meu tom de sobretom aqui, que é um cinza. Aqui eu utilizei 100 ml de tinta branca acrílica fosca e coloquei aqui apenas uma gota de xadrez na cor preta. Uma gota apenas. Saiu esse cinza aí. Então, vamos partir aqui agora para fazer o sobretom. Então, vou estar utilizando aqui uma trincha. E a gente vai fazer assim. A gente vai sujar aí a trincha. Mas isso que a gente vai fazer aqui, ó, a limpeza dela praticamente total. A gente vai deixar somente a trincha aí suja. A gente não deixa ela encharcada de tinta. Ó. E a gente vai fazer assim, ó. Vou aproximar a câmera aqui para ficar mais fácil. E a gente vai fazer apenas isso, ó. Deixa eu passar por cima assim, ó. A gente mergulha de novo, mas limpa o máximo possível.
Fala pessoal, voltando aí, né? Nossa tinta já tá seca, passou-se 4 horas aí desde quando a gente fez aí a nossa pintura. Então agora vamos entrar aqui, ó, para dar brilho, proteção e impermeabilizar a sua parede. Vou estar utilizando aqui, ó, Elastimat Smart Resina, conhecida aí por mim como Super Resina, porque ela é uma resina 5 em 1, dá para você fazer vários trabalhos com ela aí. E com ela aqui, nós vamos dar aqui duas demãos, né, para estar aí dando aí o toque final. Resina essa você vai encontrar aqui no site www.escutoveio.com. Na descrição do vídeo, vou deixar lá, né, o link vai direcionar você diretamente para esse produto aí. E utilizando-se do meu cupom ROBSIM, você estará aí comprando a sua Smart Resina aí com 5% de desconto, adicionando lá o meu cupom de desconto. Então, bora lá! Então galera, é isso, e esse aí foi o vídeo de hoje, espero que tenham gostado. Você que não é inscrito, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações, hein galera? Vou ficando por aqui, fiquem com Deus, um grande abraço aí e até o próximo vídeo galera, tchau tchau!